Obrigado, Vi Martins, pelo convite de eu vir tocar aqui neste seu canal maravilhoso, cheio de conteúdo de qualidade. Meus parabéns pelo trabalho que você tem desenvolvido aqui. E que honra minha vir tocar música do Mestre Vieira, né? Com quem tive a honra também de tocar. E também tive a honra de transcrever as partituras de suas músicas para o seu songbook, que deve estar sendo lançado ainda este ano. Quem quiser conhecer mais do meu trabalho, faça uma visita ao meu canal, inscreva-se, ative o sininho lá, essa coisa toda que você já sabe, né? O Bi Martins vai deixar aqui, né, na descrição desse vídeo, ou aqui no card, ele vai deixar aqui o link para o meu canal. E também faça uma visita ao canal Lambadas das Quebradas, que é um canal que eu administro e que tem por objetivo a pesquisa sobre este gênero musical. Então lá você vai encontrar muitos discos, muita música que as gravadoras atuais, inclusive, nunca lançaram, e muita informação também que você só vai encontrar lá. Nos encontramos lá, então. Tchau. Tchau, Bi Martins. Espero você lá também, viu? Até a próxima. Sensacional, galera. Esse é o André MacLeod. Obrigado, meu querido, pela participação aqui no nosso canal. Galera, o André, ele tem um trabalho muito legal voltado à guitarrada aí na internet também. Hoje ele mora em Portugal, mas é paraense aí. E já tocou com o Mestre Vieira, é amigo pessoal, né? Foi amigo pessoal do Mestre Vieira. E assim, eu fico muito feliz em ele aceitar o convite em participar dessa linda homenagem, nessa data tão especial que é o dia 29 de outubro. E ele topou de imediato, assim, fiquei muito feliz. Obrigado, André. Seja sempre bem-vindo ao nosso canal. Galera, não deixem de curtir, hein? Vou deixar o link aqui na descrição para vocês se inscreverem nas redes sociais do André MacLeod, conhecer o trabalho dele, conhecer os canais que ele tem. Ele é um músico fantástico, aí um maestro. E, enfim, vocês vão conferir de pertinho aí o seu trabalho, tá beleza? Galera, deixa eu mandar aqui outro alô bacana, agora um recado muito especial para toda a galera que curte guitarrada. Acabou de sair do forno aí um álbum muito especial, chamado Saudades do Lima. Um álbum em homenagem ao Mestre Vieira, gravado aí pelo nosso querido amigo, grande músico, Givaldo Pastana. Givaldo é meu brother das antigas aí, ele também é amigo do Mestre Vieira, foi músico dele, tem um trabalho muito bacana, e ele lançou esse álbum agora, de ontem para hoje já, né, já tá aí, acabou de ir pro mercado. Então, galera, vou deixar o link aqui na descrição. Depois desse vídeo, corre lá, clica, se inscreve aí nos canais do MacLeod, que eu acabei de mostrar, e também do Givaldo. Ouçam o álbum, comprem o álbum, tá muito legal. Tem participação do Falcão, eu participei em uma das músicas gravando guitarra. A Cibele Blanco também tem uma música, pô, tá muito bacana, galera, não deixa de conferir, tá legal? Vou deixar aqui na descrição o link do álbum Saudades do Lima, tá legal? Não deixa de curtir o vídeo, galera, se inscrevam se você tá chegando agora. E é isso aí, viva a música, viva a guitarrada! Quem